Roger Augustus. Show me over overseas, saw me over obviouses. Muda nisso, what it is? Estás comigo, eu mato um piso. Mas estás contra, eu junto os dedos, levanta o polegar. Já não ficas nice, eu sou um beat killer. Aniquilo niggas quando crio rimas. Dou cabo, mata 50 mitos. Hats desses outros niggas, pra mim são tickleaders. São little niggas, é a mim que mide. Não precisamos de Wikileaks pra desvendar que esses majoritos são feitos na Wikileaks. Eu vou vos dizer como funciona aqui. Bro, não és nada se tens um bolso slim. Vives de aparência aqui no meu país. No não de Moe, na zona é raiz. A vida é muito dura no país do Banza. 10 anos de carreira, mas cadê a casa? Beleza interior já não é elevada. O exterior é que conta do tipo indumentário. Todo mundo canta, tá na moda, né? Mas isso não basta, tens que ser todo freio. E por falta de ways, tu já não vais além. E acaba desistindo como Philly Bane. Nos nossos shows, o povo pouco vai. E o cachê dos artistas nem dá pra ser like. E o estrangeiro cá, tem cachê e escolta. Homem bro, queres bater no rap? Espita na Vladimir ou fala manda freio. Assim não falta, já tens espaço pra manter meu papel locutor na rádio. Aqui os artistas cantam, faz as próprios vídeos, faz as próprios beats. Isso não é egoísmo, enquanto o resultado é uma nota preta. Dia seguinte, dizem que é que... Agradecer ao Papai de Produções, agradecer... dizer que a festa foi nice, foi top, top mesmo. E o Papai por lá... Papai de Babilão, tchau, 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 muito obrigado por confiar em nós e até a próxima.